vai dar merda. E aí, galera, beleza? Que pra mais canal dessa vez, voltamos aqui com o Survive.io. Como vocês podem ver essa belezinha aqui, 50v50, ou seja, é a guerra total. E tem também, galera, nesse modo tem mais itens, lógico, mais itens spawnam. Também mais itens bons, não tem só aquelas pistolinhas de merda. Tem um médico também, tem a classe assalto. E aí, galera, voltamos aqui no 50v50. Eu tô aqui com o meu time totalmente BR, tipo, o Samuel, o Diego Gamer e o Cadu Gamer. Nossa, peguei um time totalmente BR, aí que é time bom mesmo. Fica com essas duas aqui, pelo menos, até achar uma AK-47 e achar uma melhor. Vamos. Meu Deus, bora ver onde é que tá o capitão. Nossa, tá perto. Meu Deus. Ó, já vou mandar a galera, ó. Se reúne lá, galera. O capitão tá lá. Bora. Vocês têm que ver, mano, o que é que acontece. Tomara que não crash, mano, que é um monte de gente com o capitão. Meu Deus. Vai. Olha aqui. Oh, tem coisa melhor aqui? Não. Só as mesmas bosta que eu tenho. Opa. Tem coisa boa. Coletito. Ótimo. Opa, 12 melhor. Isso mesmo, equipe melhor. Que aqui é uma guerra, mano. É uma guerra. Tem que se equipar ou morra. Tem que se equipar ou morre de vez. Vai. Eu tô com pouca bala de 12. Mas depois quando cai os airdrops, meu Deus, mano. A loucura. Tipo, uns 30 mil caras do mesmo time quebrando o airblock. O airdrop. Ué, mano, o que o capitão tá separando do time? É, é um pelotão diferente. Olha só, estamos no pelotão alfa enquanto eles estão no beta. Ótimo. Isso que é estratégia boa, hein, mano. Em vez de estar todo mundo reunido na guerra, não. Separem. Ah, mano, o cara pegou minha cara. Meu Deus, olha o louquinho. Ah, é. Também tem uns emotes. Vou mandar uma rosquinha fofinha. Meu Deus. Samuel, não. Meu Deus, olha a troca. Olha a trocação de tiros aqui, velho. Tira pra tudo que eu tenho lado sem querer saber nada. Aí, boa. Revive. Ai, caramba. Revive, carinha. Ai! Revive. Se defendam, galera. Se defendam. Aí, galera, voltamos aqui. O gravador fica travando. Não sei por que fica saindo do nada. Ah, mano. Eu odeio quando os caras pegam toda a munição e deixam a arma, sério. Olha isso aqui, velho. Fiquei com duas mag e não sei munição nenhuma. Opa, foi pegar um negócio aqui bom. Vai. Quando dá, já deu os tambores. E já demos os líderes. Já demos os carinhas de assalto. São dois. E temos um médico também no time. Nossa. Imagina os cinco juntos. Aí fica um esquadrão bom, hein. Já peguei uma fama, mas estou sem munição. Alguém aí com munição, por favor? O cara tá... Meu Deus, olha isso aqui, galera. Olha o que os caras fazem. Esse é o líder de todos. Esse é o líder esquadrão alfa. Olha isso aqui, mano. Meu Deus. Galera doida aqui, velho. Coitado. Eu já vi um carinha do meu time, mano. Virando o carinha. Virando isso aqui. Tipo, esse quatro aqui, eu vi ele. Ele tirou um. Galera, vamos lá. Vamos pra guerra também, né, velho? Vamos ficar só batendo o cara. Isso mesmo. Vamos se movimentar, galera. Só que eu tô sem munição. Aí é o problema. Vou pegar essa daqui, vai. Corre, negada. Ai, droga. Eu tô sem munição, galera. Socorro. Quero um airdrop. Ih, esse drop não. Também tem bombardeio, galera. Um louco aqui, deu um jato. Bom. Vou reviver os carinhas, vou reviver. Mano, o cara largou. O cara largou o cara aqui, mano. Meu Deus. Esse que é um baita filho de uma mãe. Sério, largar o amigo. Vamos, amigo, vamos. Eu mesmo sem munição, você é um médico. Mesmo não sendo um médico, mano. O médico é muito bom, sério, já fui um médico, meu Deus. Aí. Nossa senhora, coisa boa, mas não tem nenhuma munição. O cara tá pedindo socorro, mas eu não posso ajudar, eu tô sem munição. Opa. Acai famas, sem munição. Mano, eu não vou batalhar desse jeito, eu sou sem munição, galera. Alguém me dá uma muniçãozinha aí, por favor.
Meu Deus do céu, não tem nada. Minha muniçãozinha sobrando. Deixa eu ver. Os caras rapam tudo, gente. Meu Deus. Parece que tá aqui, mano. Isso aqui tá caindo tudo. Isso aqui, velho. Tá todo mundo morrendo. Inclusive, todo mundo do meu time tá morrendo. Enquanto os outros caras estão com 2 de vantagem. Opa. Será reviravolta? Não. Reviravolta o quê? Reviravolta o quê? Ih. Deixa eu ver se eu pego, deixa eu ver se eu pego. Aí galera, voltamos aqui. Do record parou de novo, mano. É, por que será que ele tá parando? Tipo, tem 50 caras no mapa. Tudo batendo, tudo junto. No cara mais poderoso do mapa, mano. Meu Deus, vamos lá solo, vai. Eu quero uma de duplinha. Me dou bem em duplas e estou. Agora em tropa a gente pega e rouba tudo. Meu Deus, galera, gente, eu vou começar daquele jeito. Eu não vou entrar no banco, eu não vou fazer o suicídio, é de primeira. Eu vou entrar, vai. Contra todo mundo. Meu Deus. Eu contra 99 caras, aí deixa em paz. É, os caras tem também contra 99, mas, mano, os caras tem que ficar junto em mim. Tem tanto cara ali. O cara vem bater justo em mim, velho. Isso é bullying. Sabiam que isso é bullying? Vamos lá. Nossa, mas já vasculharam. Todo lugar que eu vou já tá vasculhado. E vou pegar uma mira 2 aqui, vai. Opa, aí finalmente alguma arma. Eu tava com munição, mas na verdade eu tô com nenhuma. Ah, vai. Não, vou morrer pra safe. Tô nem aí. Fique aí. Eu não. Aí galera, voltamos aqui, mano. Eu tô achando esse momento de meio fácil pra gravar as coisas, sério. Só tem jogos pouquinhos, né? Um negócio levinho, da prela. Eu tô com dificuldade de gravar. A única coisa que cresce pro Discord, que duro gravar, é o Block Strike. É isso. Tá jogando com esses dias. Só presta Block Strike mesmo, essa bosta aqui. Impressionante. Queria fazer a partir de nós, né? Ninguém tem que ensinar essa bosta. Faz o quê? Ah! Sai! Lá vem o cara, mano. Tem que ligar. Meu Deus, vai ficar aqui. Meu Deus! Eu tô fora daqui. Tô nem aí. Tô fora daqui, ora, poxa. Quero mais guerra, não. Guerra só destrói tudo. Nossa, o cara foi morto ali, véi. Agressividade do caramba. Mataram o cara no caixote. Na verdade, o container. Tá confundindo tudo. Aí, uma fama, nossa senhora. Ai, meu Deus, que saudade de você, família. Ah, não, mano. Queria ter uma granadinha agora. Queria muito. Agora o cara vai vir solto atrás de mim. O cara vai vir seco. Nem um macaco. Nem um macaco atrás de sua banana. Oh shit. Oh. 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 Trouxa. Ah não, mano. Lá vem o cara pra esculachar minha festinha, né, véi? Meu Deus do céu, tô fora. Tô fora. Tô fora. Aí galera, eu tô gravando isso aqui, mano. Que essa foi a minha maior pontuação no solo, véi. Meu Deus. Cheguei 11º, nossa. Pontuação até boa, né, mano? Pra encontrar 100 cara. Pontuação até boa. Aí, galera, voltamos aqui. Eu tive que gravar da minha tela mesmo pra encerrar o vídeo. Caso que, mano, tava tentando gravar lá no jogo mesmo, mas travava o gravador. Meu Deus, ficava uma bosta. Foi isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Essa foi a guerra maluca de 50 vs 50 no Survive.io. É isso, galera. Deixa o like e se inscreve para o canal. Até mais e fui!